A musicalidade tomou conta da praça com Terezinha Flor e o músico João. A segunda edição do ano da Feira Livre de Artesanato de Laguna também contou com uma roda de capoeira. Além de apresentar os mais recentes trabalhos manuais feitos pelos artistas de Laguna e região, foram vendidos produtos orgânicos. A cultura pop japonesa não ficou de fora da Feira Livre, com a realização de mais um encontro de fãs, o Pop, que está na sétima edição.